galera, e aí, tudo bem com vocês? Pessoal, ficou som maneiro pra caramba, né? Essa música do Morado, já fiz a tua presença. Lembrando que eu tô usando a Pod HD500, preset, o patch tá aqui. Quem tiver interesse, é só entrar em contato, tá aqui na descrição. Valeu, galera! E não se esqueçam de se inscrever no canal, de compartilhar, de mandar pra um amigo, que isso ajuda muito no meu trabalho. Obrigado a todos também que já me ajudam aí há tempo. Tá bom. E lembrar vocês que quem tiver interesse em outro tipo de preset, de qualquer artista, de qualquer músico, só entrar em contato também, que eu vou estar disponibilizando, tá fazendo o meu melhor. E o preço também tá muito bacana, galera. Não percam não, valeu? E fiquem com o próximo vídeo. Espero que vocês curtem os próximos vídeos que tem pra vir aí. Valeu, galera, e abraço.